Bom dia, boa noite, boa tarde. Não sei que hora que vocês vão estar vendo esse vídeo, né? Eu sou o Guto Maranhão, estou trazendo aqui mais uma vez, mais um vídeo para vocês da música Aguenta Coração, né? A música é feita na guitarra, mas dá para fazer também no violão, né? Se tiver na roda de amigos aí fazendo um som acústico, né? Dá para fazer esse solo aqui no violão também. Primeiro eu peço que vocês curtam o meu canal aí, se inscrevam, né? Dê uma força aí para que a gente consiga estar colocando mais e mais vídeos toda semana aí para vocês. Vamos lá então. Essa música tá no tom de Ré maior, né? Vou passar em detalhes agora bem devagar aqui para vocês pegar. Vocês vão pegar aqui na terceira corda, que é a Sol, na quinta casa, ó. Vamos fazer um bend aqui, ó. Bend de um tom, ó. Duas vezes, ó. Aí vem pra sétima casa aqui, ó. Um Ré, ó. Faz a mesma coisa aqui, ó. Aí você vem aqui pra corda Si, ó. Nona casa, ó. Oitava casa, no caso, ó. Tem um arpejo, né, ó, Lá menor com a sétima menor. Fazer mais devagar aqui, ó. Você pode fazer aqui ou pode fazer direto aqui também, só no bend, né, ó. Bem mais lento, vamos fazer, ó. Aqui o arpejo, né, em Lá menor.
ele é todo no bend, né? Então precisa ter cuidado para não desafinar na hora de fazer os bends, ó. Começa aqui, ó. Ele acaba aqui andando aqui todo na região toda do braço, né? Quase toda a região do braço, que ele começa aqui em sol, aí vai ficar na agudo, né? Começando, ó. Tudo isso na corda sol, ó. Agora que eu vou mudar, ó, pra si, ó. Fora da si. Muitos bends, né? Precisa ter cuidado nos bends, que ele é feito todo em cima de bend, né? Vocês viram aí que são muitos os bends e manter afinadinho os bends, né? Vou fazer ele aqui pela última vez e a gente encerra o vídeo, beleza? Ó, só na corda só, ó, começa, ó. Você faz aqui o pico do bend, né? Depois baixa, ó. Começando, ó. Tem essa escalinha, ó.